começar hoje contando uma história de um tipo que eu tenho na minha recordação. O Pierre era violonista de um grupo lá da TV Tupi, quando eu comecei lá. E ele tinha uma característica, ele tinha ojeriza, ele tinha bronca dessa prepotência americana, principalmente no cinema, de mostrar que é invencível. Existia muito faroeste no cinema, filme de guerra, né? E o Pierre tinha essa bronca. Mas mesmo assim, ele gostava de ir no cinema, principalmente o matinê, sabe? Ele ia no cinema ali na perto da Paulista, ali tinha um cinema, ele ia lá de dia, esse matinê. E voltava, quando ele voltava é que ele começava a contar o que tinha acontecido. Então ele contava, escuta só, rapaz, eu fui assistir um filme do Clark Gable. Era o Clark Gable, né? Eu fui assistir o filme do Clark, e às vezes ele juntava em volta dele para escutar, né? E daí, Pierre, e daí? Ó, pai, o seguinte, é um filme faroeste, sabe? Aquele filme de cowboy. E o Clark Gable chega num salão, que eles falam salão lá, né? Eu gosto de salão, porque aqui é bar mesmo, lá eles falam salão, né? Aí o Clark Gable entrava, tá todo mundo lá jogando carteado, sabe? E tinha uns caboclos lá que tocaiavam ele, queria matar ele. Então tocaiaram ele lá no bar. E a turma toda ouvindo ele contar, né? Aí ele chegou no barcão e pediu uma bebida lá, porque eles falam drink lá para eles, né? Até fala assim, give me drink, please, aí eles falam isso lá. Aí o homem dá, não é pinga não, rapaz. Ele dá uma bebida assim para ele, assim, forte, vermelha, assim. Acho que eles chamam de uísque lá, uma bebida forte, boa, porque americano bebe coisa boa, rapaz. Não é que nem nós, não. Aí pediu lá um give me drink, please, aí, né? O homem botou assim, um tanto assim, rapaz. Só que aí tinha uns 10 bandidos tocaiando ele, rapaz, nesse tarde salão lá. Olha, tinha em cima assim, tinha uns 4, tudo com as carabinas, porque os caras não erram de jeito nenhum, os caras estão atirando bem lá. Tudo apontado para ele lá. 4 lá em cima, 3 daqui, mais 3 dali. Mas juntou uns 10 ou 12 bandidos, tudo com ele na mira, só, rapaz. Olha, tu é mesmo, Pierre? Não, aí o cara que garpa só, vai beber o drink dele lá, né? Aí pegou. Quando ele vai beber assim, o drink dele, ele olhou no espelho, rapaz. Eu até vou falar de pé para vocês, viu? Ele olhou no espelho assim e ele viu o rapaz. Ele viu 3 lá em cima. Ele viu o rabo do olho. O rabo do olho assim, viu mais 3 em cima aqui. E ele tem dois revólver, cabo de osso, branco, sabe? E assim virado para cá, assim, ó, o cara que gabre. Aí pegou, rapaz. Quando os caras apontaram que fizeram assim para matar ele, em 10 ou 12 lá, ele sacou assim, ó, assim, e ó, pá, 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 matou os 12, rapaz. E daí, Pierre? Ó, daí eu levantei e falei, vai cagar, cara, que gabre. E fui embora. Tá louco, rapaz? Não, o homem tá louco. Ah, foi embora, nem queria assistir esse filme, rapaz. Aí a turma ria dele, tá? Ô, Pierre, conta outro aí. Não, e que você foi assistir ontem? Aonde? Aonde fui assistir? O Tirone Power. Tirone Power é bom, rapaz. Filme de guerra, rapaz. É o Tyrone Power. Eu fui Tirone Power, é filme de guerra, é o tempo da guerra, né? 1945, tinha os japoneses tudo, né? Brigando aí com o mundo, né? E o Tirone Power, ele é do exército, lá dos americanos. Ele tinha sido combinado lá com os majores e tudo lá, para destruir uma ponte que tinha lá, sabe? Dos japoneses, para os japoneses atravessar as pontes. Senão como é que fica, né? Aí o Tirone Power, ele estava de soldado, né? Ele pegou um tamborzinho assim, um corote, sabe? Cheio de porva, né? Pegou porva assim, botou na cacunda, sabe assim, a cacunda? E ele ia na ponte, ia despejando assim essa porva, para poder depois pôr a fogo, e aquilo, pé, e acabava com a ponte dos japoneses. Mas quando ele está no meio da ponte, eu estou contando de pé traveira, pá. Quando ele está no meio da ponte, com aquele barrezinho de porva aqui, ora, um japonês viu ele, o japonês atira bem, pá. O japonês olhou de cima de um morro assim, ó, e deu bem no corotinho que tá em cima dele aqui. Bem, o rapaz! Mas voou pedaço, o maior pedaço da ponte era isso. Não, estilo a sua ponte. Bem,
que vem na tela assim, que... Nossa, rapaz, vou te contar, pai. Bom, aí tô, de repente o filme mudou um pouco lá, eu tá num bar lá assim, da Soldadesca, não é quem entra lá? O Tirone Pobre. Ó, o homem tinha só um esparadrapinho aqui, pai. Eu falei, vá cagar, Tirone Pobre. Pô, sai do cinema, rapaz. Vamos embora. E a gente ria dele, né? Por falar em faroeste, essa coisa americana, por volta de 1943, existiu no Brasil um artista, cantor, que fez o quê? Ele, a música country americana invadia os cinemas e tal, né? Ele fez um tipo brasileiro de cowboy, chamado Bob Nelson. Muita gente deve lembrar. Vamos lembrar Bob Nelson aqui um pouco? Mas vamos lá, hein? Quem souber cantar aí, vou cantar. Certa vez eu vim montado, ai ai, num cavalinho alazão. A estrada estava cheia, ai ai, de buracos pelo chão. Certa vez eu vim montado, ai ai, num cavalinho alazão. A estrada estava cheia de buracos pelo chão. Ó, Suzana, não chores por mim. Quando eu vim do Alabama, ai ai, tocando bandolim. Ó, Suzana, não chores por mim. Quando eu vim do Alabama, ai ai, tocando bandolim. Quando monto em meu cavalo, eu jogo laço. Prendo logo o coração. Sou cowboy, gosto muito de um abraço. Mãos ao alto, não vá dizer que não. Quando monto meu cavalo, jogo laço. Prendo logo o coração. Sou cowboy, gosto muito de um abraço. Mãos ao alto, não vá dizer que não. Eu sou vaqueiro, capataz de uma fazenda. Nas horas vagas também toco violão. O meu cavalo é ensinado, leva bilhete para a filha do patrão. O meu cavalo é ensinado, leva bilhete para a filha do patrão. Na minha fazenda tem um boi, este boi se chama Barnabé. Sabe, moço, ele anda se babando pela minha linda vaca Salomé. Na minha fazenda Barnabé anda muito satisfeito por ter feito uma boa escolha. E esta vaca que ele anda apaixonado, dá leite engarrafado, com tampinha e com rolha. E esta vaca, minha linda Salomé, dá leite açucarado misturado com café. Ai, orolei, orolei, olha,
daqui de onde eu moro, e as mágoas que eu choro são mal ponteadas. E no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. Diz que eu rumino desde menininho, fraco e mirradinho, a ração da estrada. É que a viola fala alto no meu peito, mano. Antigamente, para se gravar uma música, para tocar no rádio, era muito difícil, né? Era um microfone como esse aqui, num estúdio, o artista vinha, os músicos, como eles ali estão ali, ficavam em volta, e às vezes ficava com um microfone pendurado só para eles, e eu tinha um microfone só, e o artista tinha que cantar e não podia errar. Não podia errar porque estragava o disco. Era disco de cera, né? Aquele disco de 78 rotações, que eles falavam. Apelidamos até de bolachão. Eu cheguei a gravar, se não me engano, uns dois desse aí, no comecinho de carreira. Hoje não. Hoje em dia, para se gravar um disco, é a coisa mais fácil do mundo, né? Você vai para um estúdio, tem 50 canais, tal, né? Aí põe uma voz, põe outra voz, se quiser. Põe uma viola, um violão, põe um baixo, aí para tudo, bota um piano, se quiser, vai acrescentando coisas. Às vezes, uma pessoa só, um músico só, pode fazer quase que um arranjo inteiro, né? Já aconteceu, fazer uma banda, né? Um artista só faz isso e tal. Eu, para não deixar morrer, por exemplo, a música caipira tradicional, que é essa, aquela caipira que cantava em dueto, duplinha caipira, né? Que eu cantava com meu irmão quando era garoto, para não deixar morrer esse tipo de música, eu usei a tecnologia de hoje. Então, eu gravava uma violinha, um violão, uma gaitinha, botava um baixo de pau, e aí botava a primeira voz, que é aquela mais alta, né? Que é a primeira voz, que com meu irmão eu fazia a primeira, ele fazia a segunda, né? E depois eu mesmo botava a segunda voz. E ficou até um duetinho bonito. Uma vez eu passeando aí no interior, passei por um posto de gasolina, um rapaz me reconheceu, falou: o senhor não é daquela dupla Rolando e Bordrim? Então, era eu mesmo, né? Então, hoje a gente vai fazer uma brincadeira aqui, usar esse microfone para lembrar essas figuras que fizeram a nossa história, né? Essas figuras que tem na nossa parede aqui, que a nossa Patrícia Maia, que é a nossa cenógrafa, fez, né? Botou essas figuras para lembrar essa importância do trabalho deles, né, todos. Lá de cá está cheio também. Então, tem aqui de monte. Tem artistas que já foram embora antes do combinado, que foram jovens. Tem aqueles que foram já mais coroa, mais ou menos no combinado e tal. Pois eu estava olhando ali, aquele de paletó vermelho ali, ó, o nosso querido Orlando Silva. Se não me engano, agora há pouco tempo, seria centenário de nascimento dele. Depois nós vamos ver isso aí. Então, eu vou aproveitar aqui, falando de Orlando Silva, né? A Rádio Romã, a rádio mais romântica do planeta, para lembrar a vocês esses artistas que eu estou falando, principalmente esse aí, o cantor das multidões, eu vou trazer um cantador para vocês, para o Brasil inteiro, maravilhoso, que vai lembrar isso aí, que é o Zé Guilherme de Juazeiro do Norte, Ceará. Ei, galera! Céu e da garoa também, quem vive pertinho do céu mil felicidades tem. Cidade do arranha-céu e da garoa também, quem vive pertinho do céu mil felicidades tem. Terra das morenas, terra das loirinhas, oitava maravilha, céu das andorinhas, és a rainha entre as mil, paraíso do Brasil, cidade do arranha-céu e da garoa também, quem vive pertinho do céu felicidades tem. Terra do sorriso, berço.
berço da nobreza, oitava maravilha, céu da natureza, és a rainha entre as mil, paraíso do Brasil. És a rainha entre as mil, paraíso do Brasil. É que a viola fala alto no meu peito humano. É que a viola fala alto no meu peito humano. Você está fazendo esse trabalho maravilhoso, lembrando esse caboclo aí, Orlando Silva, né? Pois é, né? Você pesquisou bem a vida dele para fazer esse trabalho? Pesquisei. É, eu comecei a gestar esse projeto do disco do Orlando Silva há mais de 10 anos atrás. É, por uma série de circunstâncias, algumas dificuldades, a gente foi levando aos poucos no banho-maria, até porque é um trabalho independente, eu não tenho um suporte que me dê apoio do ponto de vista financeiro, etc. Um disco independente, era um trabalho, um projeto meu, de intenção de fazer essa visita ao repertório do Orlando, como uma homenagem, porque foi o meu ídolo de infância. Eu conheci o Orlando por meio da minha mãe, que era uma apaixonada pela música brasileira, e apaixonada por Orlando Silva e Dalva de Oliveira. Eram os cantores prediletos dela, e eu passava o dia inteiro ouvindo, imerso naquela sonoridade que ela ouvia, cantava e repetia, ligava o rádio, tocava. E eu carreguei a vida inteira aquele encantamento, e quando comecei a me dedicar à carreira artística, eu sempre tive aquele referencial do Orlando, porque, fala a verdade, é uma potência, né? Um referencial grandioso, o maior cantor que o Brasil já teve, inaugurou uma estética nova na forma de cantar. E aí agora, em 2014, eu comecei a pôr a mão na massa com já todas as dificuldades. No disco, gravado, lançado, o disco está no mercado desde setembro. Esse aqui? Oh. Ele está no mercado desde setembro. Nós fizemos o show lançamento oficial agora em 11 de dezembro, você no Sesc Belenzinho. Isso. O Sesc dá um apoio danado. Grande tipo estilo, trabalho, com certeza. Né? O Sesc, a gente está sempre... Quantas músicas você gravou aqui? Deixa eu ver aqui. São 18. 18? 18. E foi, olha, foi um parto chegar a essas 18, porque, na verdade, quando eu comecei a fazer pesquisa... Muita corte, muito era sucesso. Ele gravou quase 500 canções, né? É. Então, tudo que ele gravava era sucesso. Tudo que ele gravava. Okay. Praticamente todas as canções gravadas pelo Orlando fizeram sucesso. Raras são aquelas que fizeram sucesso, não são tão conhecidas do público, mas fizeram sucesso também. Eu comecei com um elenco aí de 100 e poucas canções e fui reduzindo para 80, e para 60, para 40, para chegar às 18 foi um parto, porque precisava ser uma amostra significativa do trabalho. Exatamente. Né? E como eu digo, é o meu Orlando. Não tinha intenção de cópia, nem de cover, nem de imitação. Era a forma como este artista penetrou na minha vida. Perfeito. E eu quis transpor para o meu trabalho. Eu fui tão feliz porque eu conheci ele pessoalmente, né? Eu comecei em 58 e ele ainda estava... Ele foi até bastante tempo, ainda era... Ele chegou a gravar... Bem no finalzinho ainda, eu gravava bem, cantava, ainda participava de alguns programas e tal. E eu tive o prazer de conhecer, era uma figura extremamente maravilhosa. Mas tinha uma coisa, uma característica dele, que naturalmente você pesquisou muito a fundo e tal, que eu achava muito importante para a nossa cultura, para exemplo de rádio, exemplo de televisão, de artistas que gravam. E ele nunca cantou uma música sem dizer antes o autor. Não havia isso com ele. Era religioso. Era uma coisa religiosa. Ele ia cantar, podia cantar 10, 15 músicas num show, cada música ele dizia o autor. Né? Isso a gente vê em rádio aí, ninguém fala o autor. Ninguém sabe nem de quem é aquela música. Pensa que é do artista que está cantando. Né? Então eu cansei de ver, eu admirava ele na época quando ele fazia isso, porque eu gosto muito dessa coisa de seguir essa linha da justiça, de dar valor a quem tem, né? No caso, os autores,
Eu até conto uma brincadeira como causo, que eu faço, eu conto sempre aqui quando a gente está falando sobre esse assunto, que é um caipira que estava vendendo dois canarinhos na rua, e tinha um que cantava muito, né? E o comprador, um rapaz, falou assim, quanto é que é esse passarinho que canta aí? E tinha um quietinho, assim, igualzinho, mas quietinho. Ele falou, esse aqui, que está cantando, é 50 conto. Ou 50 conto, né? E esse outro aí, esse outro aqui que está quietinho aí, esse é 200 conto. Pô, esse aqui, que não está cantando, é mais caro que o outro? Esse é o compositor. Era o compositor. Então tem que dar valor ao compositor. E ele fazia isso. Eu vou cantar agora de Pixinguinha Rosa e cantar. Eu geralmente digo que, além do compositor, a gente tem também, o artista não vive sem os músicos, né? Quer dizer, existem pessoas que muitas vezes acabam esquecendo de comentar, de nominar os parceiros musicais que às vezes acompanham, estão no palco ou fazem a produção do trabalho, né? E aí eu aproveito esse momento para apresentar esse... Eu ia pedir para você fazer isso agora. Esse elenco aqui, né? Cezinho Oliveira no violão. Esse rapaz é responsável também pela produção musical, direção musical e arranjos do disco. Primoroso trabalho. Que beleza, parabéns. O Mike Oliveira no bandolim. Pratinha Saraiva na flauta. Pratinha está sempre com a gente aqui também. E o Adriano Busco na percussão. Isso. Então, além das canções maravilhosas que o Orlando gravou e que eu revisitei, a Papai do Céu também me prestigia com esse elenco, compositores de primeira e essas pessoas... E gente sensível que gosta do que você está fazendo que também. Me acompanha. E gosta do que a gente está fazendo aqui. Vamos cantar mais uma então, depois a gente continua o papo? Vamos cantar mais uma. Eu queria que você cantasse Dama do Cabaré? Dama do Cabaré. É Noel Rosa? Noel Rosa. Noel Rosa. Noel Rosa, sempre estou falando dele. Noel Rosa está lá no fundão, se não me engano, agora aqui. Noel Rosa está por aqui. O Noel Rosa foi embora com 27 anos. Muito jovem. 27 anos, deixou uma obra... O centenário dele já faz uns 3 anos, se não me engano. 2012. Ele já teria feito 103 anos, não sei lá. Até hoje, eu costumo dizer que não tem um artista no Brasil, cantor ou cantador ou intérprete, que não tenha cantado ou não conheça uma música de Noel Rosa. Eu duvido. Você não acha? Com certeza. Então, certeza vamos cantar absoluta. Noel Rosa... Dama do Cabaré. Vamos. Se você quiser cantar de pé, vou ficar de pé para aproveitar. Foi num cabaré na Lapa que eu conheci você, fumando cigarro, entornando champanhe no seu soirée. Dançamos um samba, trocamos tango por uma palestra. Só saímos de lá meia hora depois de descer a orquestra. Em frente à porta um bom carro nos esperava, mas você que decidiu e foi pra casa a pé. No outro dia, lá nos arcos eu andava à procura da dama do cabaré. Eu não sei bem se chorei no momento em que lia a carta que eu recebi, não me lembro de quem. Você nela me dizia que quem é da boemia usa e abusa da diplomacia, mas não gosta de ninguém. Foi num cabaré na Lapa. Em frente à porta um bom carro nos esperava, mas você que despediu e foi pra casa a pé. No outro dia, lá nos arcos eu andava à procura da dama do cabaré.
Eu não sei bem se chorei no momento em que lia a carta que eu recebi, não me lembro de quem. Você nela me dizia que quem é da boemia usa e abusa da diplomacia, mas não gosta de ninguém. Mas não gosta de ninguém. É que a viola fala alto no meu peito, mano. É que a viola fala alto no meu peito, mano. O que você achou da nossa ideia de botar esse microfone para lembrar Orlando Silva? Olha, eu achei excelente, acho que você leu meu pensamento, porque eu comprei um microfone desse para usar como parte do cenário do show de lançamento. É mesmo? É, no Sesc. Olha aí. Eu fiz o show inteiro com esse microfone como uma forma de reverenciar, de referenciar aquela era do rádio. E sabe o que eu estava lembrando também? Eu fiz questão de fazer a brincadeira do rádio, porque quando eu era garoto, que eu cantava na minha rádio lá em São Joaquim da Barra, na rádio da minha terra, para a inauguração da rádio, eles fizeram um show, primeiro, com os artistas da cidade. Chamava Talento Local. Então, eu pegava lá os menininhos que cantavam. No caso, eu e meu irmão era duplinha caipira. Eu tinha um outro lá, um tal de Djalma, era pequenininho. Menininho precoce, já cantava. Tinha uma menina, tinha um grupo chamado Diabos do Céu. Tinha outro, Cavaleiros da Alegria, sabe aquele negócio? Aqueles grupos de vocais, né? E para coroar aquele momento de inauguração de uma rádio na minha terra, isso em 50, eles trouxeram Orlando Silva, o cantor das multidões. Você imagina que ele estava no auge, né? E até ele atrasou, e a turma, ele tinha a fama de chutar muito na época, e a turma pensou que ele estivesse chutando e tal, e ele chegou atrasado, foi. Naquele tempo os artistas andavam de carro, não tinha esse negócio de avião, não, fazia excursão por aí de carro. E eu me lembro quando ele entrou, foi uma loucura, as moças, né, da cidade, era uma coisa de verdade, não era como aquela brincadeirinha, não. Pegaram aquelas corbeles de flores e foram entregar para ele, né, e tal. E ele estava com sucesso, que era um bolero, uma versão chamada Pecadora, não sei se você conhece. Conheço, conheço. Que, por que tens esta vida pecadora? Quando ele começou a cantar isso aí, as mulheres até desmaiavam lá. E um gritou lá, fala, chora, multidão! Né? Porque ele chorava cantando, né? Então eu quis lembrar, aproveitar a tua homenagem a ele, com esse microfone, lembrando esse momento até dele lá. Muito bacana, muito bacana. Vamos fazer mais uma, então, daquele tempo lá, aos pés da Santa Cruz? Aos pés da Cruz. É, aos pés da Cruz, né? Isso aí deve ser de 44, 45. 42. 42? Eu lembro que eu era garoto na minha terra, lá em Guaíra, quando eu morava em Guaíra, e era sucesso isso aí. Na verdade, ele fez, em 59, ele regravou aos pés da ele Cruz. Ele regravou. Num outro momento de carreira, mas a versão original é de 42. Original é 42. Vamos lá, então, aos pés da cruz, maravilhoso, vai lá. Aos pés da Santa Cruz, você se ajoelhou. E em nome de Jesus, um grande amor, você jurou, jurou, mas não cumpriu, fingiu e me enganou. Pra mim você mentiu, pra Deus você pecou. Aos pés da Santa Cruz, você se ajoelhou. E em nome de Jesus, um grande amor, você jurou, jurou, mas não cumpriu, fingiu e me enganou. Pra mim você mentiu, pra Deus você pecou. O coração tem razões que a própria razão desconhece. Faz promessas e juras, depois esquece. Seguindo este princípio, você também prometeu
chegou até a jurar um grande amor, mas depois esqueceu. A razão desconhece, faz promessas e juras, depois esquece. Seguindo este princípio, você também prometeu, chegou até a jurar um grande amor, mas depois me esqueceu. Mas depois esqueceu. Esses aqui são uns presentinhos que eu trouxe para você, aproveitando a oportunidade, que não é sempre, né, que a gente vem aqui. É a primeira, eu espero que não seja a última. Não, né? Não vai ser a última. Então, eu trouxe para você o seguinte. Dentro desse contexto da minha homenagem a Orlando, eu acabei fazendo contato com uma figura muito importante, que foi o meu consultor em vida e obra de Orlando Silva, sim, que é o biógrafo do Orlando, que é o Jonas Vieira, que escreveu esta biografia, Orlando Silva, Cantor das Multidões, em 84, ela foi reeditada, e agora eu, juntamente com o Jonas, nós reeditamos essa obra, e aí ele fez uma referência, uma reorganização na biografia, e colocou a homenagem aos 100 anos. Orlando Silva, 100 anos, o Cantor das Multidões. Quando ele faria aniversário? 3 de outubro de 2015, ele teria feito 100 anos se estivesse vivo. Nossa, maravilhoso. Então, esse é para você conhecer. Vou ler com o maior carinho. E aproveitei para fazer um pouco de propaganda, trouxe meus 2 discos anteriores para você conhecer. Esse aqui é... Esse é o primeiro recipiente, produção do Suame Júnior, que já esteve aqui inúmeras vezes. Várias vezes, grande músico. E o segundo, Tempo ao Tempo, e esse aqui? Que é a produção de Serginho R., que é um camarada baiano, que me acompanhou aí nessa produção. Esse trabalho agora que você está fazendo do Orlando é o terceiro? É o terceiro disco de carreira disco. E esse projeto especial. Esse tem bom gosto, em homenagem, esse aqui eu vou ouvir também com o maior carinho. Então, muito obrigado por esse pessoal. Aproveitando as festas, né? Aí é o período de final de ano, trazer um presentinho para o Rolando. Muito obrigado, viu? E agora eu queria que você cantasse, sabe o quê? Uma música que está... Vamos levantar, que eu vou até contar um quase calzinho. Ninguém conhece quase essa, ninguém, né? Conhece. Sempre que eu lembro dessa música aí, eu lembro de um caso que às vezes eu conto, as pessoas pedem para eu contar, que é um caso de uma procissão. Estava subindo uma procissão numa cidade, né? No interior, que tem subida, muita subida. A gente não vê mais procissão hoje em dia, né? E está subindo uma procissão muito bonita e tem do lado esquerdo as filhas de Maria com a vela na mão e cantando os anjos, todos os anjos, olhando para baixo, assim, né? Do lado de lá, tem outra, no outro lado da procissão, vão os congregados marianos. Os congregados marianos. Com aquelas fitas aqui, uma cruzinha aqui, e vão cantando com a velhinha também, olhando para baixo. Os anjos, todos os anjos. Lá na frente vai o padre, na frente de um andor bonito, grande. E ele vai na frente com outro, mais um sacristão, aquelas coisas, né, coroinha que vai junto. E ele vai na frente carregando uma cruz, um crucifixo de 1 metro. Assim. E ele é o único que vai cantando olhando para frente. Porque todo mundo está cantando assim, os anjos, todos os anjos, olhando para os pés, né? E ele é o único que vai cantando com aquele crucifixo assim, italianado, né? Os anjos, todos os anjos, e a turma ela repete lá, os anjos, tudo aquela contrição. De repente ele estranha, o padre. Ele olha e vê uma jardineira, um ônibus, lá no interior chama jardineira, né? É um ônibus, e viu o ônibus vinha assim, descendo, era uma ladeira, e aquela procissão tinha mais de 1000 pessoas,
E ele estranhou mais porque viu a cara do motorista assim, sai, sai, eu perdi o break, sai. E a turma lá, só o padre, coitadinho, percebeu a desgraça que ia acontecer, virou para trás apavorado e gritou, turma, a jardineira, a turma, jardineira, porque tá tão triste. Muito bom. A jardineira. Então, lembro sempre. Então, essa aí, o pessoal vai ter que cantar com você. Então, a gente faz a mesma coisa. Turma, a jardineira. De quando é essa marchinha? A jardineira é de 1937, 38. Eu tinha. Ela foi gravada em 37, mas foi lançada no carnaval de 38. Mas até hoje, quando tem salões na carnaval, o pessoal ainda canta essa música. É como você estava falando no princípio, muitas vezes os cantores daquela época, por conta das dificuldades técnicas, eles gravavam algumas... que eram bolachão, né? Aquele bolachão de cera, gravavam, e até o bolachão ficar pronto, vir da fábrica, já chegava o ano seguinte. Então, essa canção foi gravada no final de 37 e estourou no Carnaval de 38. E um detalhe, Orlando tinha o dom de emplacar 3, 4, 5 sucessos no mesmo Carnaval. Verdade. Foi um dos poucos artistas brasileiros que teve essa proeza de emplacar vários sucessos no mesmo carnaval, né? É verdade. E a jardineira foi... E Marchinha, isso aí ficou um clássico, dos maiores sucessos de carnaval. Vamos lembrar, então, o Orlando Silva no carnaval, cantando Jardineira com o Guilherme. Vamos lá. Jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que já aconteceu? Foi essa época, caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Foi a camélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Esse mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a camélia que morreu. Não fiques triste, que este mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a camélia que morreu. Jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que te aconteceu? Foi a camélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Foi a camélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. É todo teu, tu és muito mais bonita que a camélia que morreu. Não fiques triste, que este mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a camélia que morreu. A bênção, Orlando Silva! Parabéns, maravilhoso trabalho. Maravilhoso trabalho, obrigado. Giuseppe Ghiarone, o nome é italiano, mas ele é bem brasileiro, né? Grande escritor brasileiro, grande criador de crônicas belíssimas, memoráveis,
escrevia para muitos artistas brasileiros falarem, né? Escreveu para Chico Anísio, para o grande Chico Anísio, João Soares e tantos outros. Ele escreveu muita coisa, Giuseppe. E um dia ele sentou-se à frente da sua máquina de escrever, já velha. Aquele tempo era a máquina de escrever que ele usava, né? A vida inteira ele usou a máquina de escrever, né? E mais uma vez ele, com um poema maravilhoso que ele criou, o Guarani nos emociona. Mãe, se eu morrer de um repentino mal, vende meus bens a bem dos meus credores, a fantasia de festivas cores que usei no derradeiro carnaval. Vende este rádio que ganhei de prêmio por um concurso num jornal do povo, e aquele terno, novo ou quase novo, com poucas manchas de café boêmio. Vende também, mãe, meus óculos antigos que me davam uns ares inocentes. Já não precisarei de duas lentes para enxergar os corações amigos. Vende, além das gravatas, do chapéu, meus sapatos rangentes. Sem ruído é mais provável que eu alcance o céu e logre penetrar despercebido. Vende meu dente de ouro. O paraíso requer apenas a expressão do olhar. Já não precisarei do meu sorriso para um outro sorriso me enganar. Vende meus olhos a um brechó qualquer, que os guarde numa loja poerenta, reluzindo na sombra pardacenta, refletindo um semblante de mulher. Vende tudo ao findar a minha sorte, libertando minha alma pensativa, para ninguém chorar a minha morte sem realmente desejar que eu viva. Podes vender meu próprio leito e roupa para pagar aqueles a quem devo. Sim, mãe, vende tudo, mas poupa esta caduca máquina em que escrevo. Mas poupa, minha amiga de horas mortas, de teclas bambas, tic-tac incerto, de ano em ano, manda ao concerto e unta de azeite as suas peças tortas. Vende todas as grandes pequenezas que eram o meu humílimo tesouro. Mas não, mãe, ainda que ofereçam ouro, não vendas o meu filtro de tristezas. Quantas vezes esta máquina afugenta meus fantasmas da dúvida e do mal. Ela que é a minha rude ferramenta, o meu doce instrumento musical, bate rangendo, uma espécie de asma, mas cada vez que bate é um grão de trigo. Quando eu morrer, quem a levar consigo há de levar consigo o meu fantasma. Pois será para ela uma tortura sentir nas bambas teclas solitárias um bando de 10 unhas usurárias a datilografar uma fatura. Deixa-a morrer também, quando eu morrer. Deixa-a calar numa quietude extrema, à espera do meu último poema, que as palavras não dão para fazer. Conserva-a, minha mãe, no velho lar, conservando os meus íntimos instantes. E nas noites de lua, não te espantes, mãe, quando as teclas baterem devagar. É que a viola fala alto no meu peito, mano, e toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito, mano, e toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito, mano, e toda moda é um remédio.
remédio pros meus desenganos.